ありがとうございます。バイバイ。じゃあバス乗りましょう。Aloha! Oi, pessoal! Hoje aqui trazendo mais um episódio de Havaí e suas curiosidades. Estou aqui no Diamond Head, que é uma das principais atrações da ilha de Oahu. E aqui é onde se faz um dos melhores, fáceis, tranquilos e bem estruturados hikings da ilha. E a gente se vê aqui nesse canal. Valeu? Aloha! É como mais! Só uma brincadeirinha, gente. Também não é assim tão difícil, não. Vamos se ver lá em cima, beleza? Aí, pessoal, tá pensando que é brincadeira? Quando a gente já tá pensando que tá chegando, mais um obstáculo. Um túnel. O bom é que aqui tá fresquinho, gente. Eu acho que essas pedras refrescam. Porque do lado de fora tá um tremendo calor. A luz do fim do túnel. Mas você pensa que acabaram os problemas? Continuam as dúvidas. Bom, vejo duas setas. Vou por aqui. Ou por aqui. Acho melhor ir para onde as japonesas vieram. Vamos lá? Bora!
isso aí, pessoal. Chegamos. Eu aqui fisicamente e vocês digitalmente. Mas o prêmio, minha gente, vale a pena, viu? Olha só. Então, gente, que tal? Quando vocês estiverem vindo aqui na ilha de Oahu, não esqueçam de passar por aqui em Diamond Head. A gente vem junto. Valeu?